Salve, Benson. Salve, Slicks. Fazer ele compridinho. Desse Lego? É. Boa. Quem? Ele falou que vai ligar pra você depois. Ele tinha um compromisso agora cedo, acho que ele tá pintando com o Slicks.
É isso aí, bora pro próximo. É, eu vou ter que pegar um pouquinho mais só. Aí. Agora eu vou botar o ano. Vou botar o ano. Fazer uma chapinha ali na frente.
Ah, tá suave agora. Valeu. Ela tá? É, ela tá meio zoadinha mesmo. Foi mal. Se apoio eu pintar a casa do Miguel. É. Verdade. Agora tá ligado. Quer mandar um salve aí? Salve, rapaziada. Aí, ó. Isso mesmo.
Vou fazer, tô fazendo agora, bem de levinho. É, eu acho que dá uma vida legal. Eu fiz porque passou, ficou um branquinho fora. Foi? Pô, ficou bem pintadinho, hein? Olha como fica na câmera. Tá bem lacradinho. Muito bom. É Vila Maria? É, Vila Maria. São Paulo. Bora pro próximo. Foi. Foi? Não vou deixar tipo lacradão assim. Esse muro aqui ele chupa bastante. SDN? Vou botar ali no lado, demorou? Você viu olhando o refletor lá? Não tô ligado. Eu vou fazer um evento dia 27, pô, na quadra. Você viu os grafites que tem lá? Foi os camaradas meus que fez. Pode crer, mano. 27 de março, se você não tiver compromisso, eu vou fazer uma festa de rap aí. Eu vou ajudar quatro famílias lá de Hortolândia. Mano, encosta e faz um grafite aí, cara. Demorou, demorou. Mas fechou, encosta mano. Mesmo, pô, fechou. Tiver de bobeira. Se tiver por aí, é, fechou, fechou. Aí, satisfação, vou botar ali do lado o SDN. Demorou? Eu desenrolo vários livros aí. Aí, fechou, mano. Demorou. Thank you.
para que a boca tá aí. Salve SDN. Mais um salve aí. Aquele cara lá que tá fazendo, ele falou que dá um salve.